chegou. O moço já ajudou. Por causa que o vovô tá na casa dele. Ele vai buscar a geladeira nova. A gente vai buscar e o vovô vai ajudar a gente a pegar essa geladeira velha. E a nova o moço já pegou. E não, Fala, filha. sabe o que vai chegar? Sabe? Aí, gente, a mamãe tá aqui, né? E a gente tá gravando o vídeo do canal. Aí, pro vídeo do canal. Aqui, a gente vai tirar. Mamãe, Oi. a gente pode tirar o papel desse negócio? Sim, agora a gente vai levar a geladeira lá pra cozinha Pai, pra colocar a velha aí e depois ir pro sítio, tá, velha? Essa aí vai ficar na cozinha, nova. É. Tá, tchau, agora. Tchau. Agora, gente do vídeo do canal, a mãe deve estar com o vídeo. Agora eu tô gravando o vídeo do canal com vocês. Eu não tomei meu banho. Aí mamãe vai dar o chuveiro pra gente tomar banho. Aí eu vou botar minha roupa de lacinho e meu short de chá. Vira pra cá, filha. Aí eu vou botar minha Dá um tchauzinho pra câmera. Tchau! Gente do vídeo do canal Lorena, hoje a gente tem na nossa geladeira, por causa que a nossa geladeira velha tá lá. Que a nossa geladeira nova chegou, não pode abrir por causa que vai estragar a nossa geladeira nova. É, filha, porque a gente ligou agora, né? Tem que esperar mais ou menos umas 2 horas, né? Tem que esperar 2 horas. Isso aí. O fogão E tá linda, maravilhosa, né? A nossa geladeira. E a outra velha, vai pra onde? vai pro sítio, ué. Isso aí. Você tá feliz? Então, por causa que chegou a nossa geladeira. Ela é muito linda. E beijo. Olha pra cá pra câmera. Gente, olha, chegou a nossa geladeira. E o papai tá lá e todo mundo tá aqui. Aí, gente do vídeo do canal, beijão.